Certamente muitas de vocês ainda estão dizendo, mas falta muita coisa. O fato de dizer que nós temos 11 mulheres no governo, isso não faz você agradecer ao governo, faz você dizer que falta mais mulheres participando do governo. Isso é um processo. É um processo que a gente vai avançando na medida em que a sociedade vai avançando e vai conquistando espaço. É um processo que começou em 2003, quando ganhamos as primeiras eleições. É um processo que continuou com a companheira Dilma, quando ela ganhou em 2010. Mas é um processo que vocês percebem que recebeu, ou melhor, sofreu um retrocesso muito grande a partir do golpe de 2016 na companheira Dilma Rousseff, e sofreu um golpe ainda maior depois que o Coisa foi eleito presidente da República desse país. Vocês viram o retrocesso, não apenas que as mulheres sofreram, o retrocesso que a sociedade brasileira sofreu, o retrocesso que as conquistas sociais e os avanços sociais sofreram nesse país. Por isso é importante vocês estarem preparados. Que a gente tem que lutar não apenas para conquistar, mas a gente precisa lutar para manter. Vocês perceberam que é muito fácil destruir uma coisa que você levou anos para construir? Desde 1943, que está escrito na CLT que a mulher tem direito a ter o mesmo salário do homem. Desde 1943, mas sempre tem uma vírgula antes do D, ou uma vírgula depois do D, que fica dando volta, dando volta, dando volta, e se cria tantos empecilhos que a mulher termina nunca tendo. A exigência para dizer que a mulher tem é uma exigência tão grande que é capaz de nenhuma mulher no planeta Terra atender. Quando nós fizemos essa lei agora, nós fizemos questão de colocar a palavra obrigatoriedade de cumprir a lei. Para que definitivamente, no serviço público, nos escritórios, nos bancos, nas lojas, nas fábricas, ninguém ganhe menos apenas pelo fato de ser mulher.